E aí, sobre isso, quero já ir para a pergunta sobre como surgiu a ideia da realização do filme. Sabendo que o tema de ditadura é super importante e permeia o seu trabalho, até porque você foi vítima da ditadura. Como que surgiu o Ana Sem Título na sua vida? Na verdade, ele surge de, ele é inspirado numa peça de teatro de um grupo de jovens feministas aqui do Rio, que é uma peça de teatro que é uma outra proposta, entendeu? Mas que tinha um dispositivo que eu achei incrível, e que é o dispositivo em cima do qual eu parto o filme, que é a existência de cartas trocadas entre artistas latino-americanos anos 70, 80, e a existência de uma mulher que se procura, que não sabia muito bem quem era, né? Mas a partir daí eu chamei a Tatiana Salim Levy, que é escritora e roteirista, acabou de lançar um livro belíssimo chamado Vista Chinesa, não sei se vocês viram. Chamei a Tatiana para a gente escrever um roteiro, né? E a primeira coisa que a gente pensou foi: bom, primeiro, cinema não é teatro, então a gente pode ir nos lugares, ou seja, isso é um road movie. A gente vai no México, vai em Cuba, a gente vai nos lugares, né? E vamos ver lá o que quer dizer. Que E vai aí eu perguntei: acontecer? por que que a gente vai a esses lugares? Quer dizer, esse traçado, né? Foi um traçado que a gente fez e escreveu mesmo, ficcionalmente, né? Por que que a gente estava indo a cada um desses países? Foi um traçado que a gente fez ficcionalmente. E outra coisa que a gente decidiu também foi de que essa equipe brasileira deveria fazer parte do filme, deveria ser representativa de diferentes gerações e diferentes vivências, né? Então, tenho eu, como uma pessoa que viveu a ditadura, foi presa, torturada e tal. Tenho o Léo, que é um jovem que vem de uma família que não tinha tido esse contato. E chamamos a Andressa, que é negra e que tem a vivência do racismo, que acabou acontecendo, que foi realidade, né? Que ela foi detida no México e ficou horas sendo interrogada e perdeu a conexão para Havana, e com isso perdeu o primeiro dia de filmagem. Foi uma situação bem barra pesada para ela, foi muito agressiva. E a gente acabou incorporando no filme, porque a ideia também era que as situações que a gente vivesse fossem incorporadas no filme. É, o que eu Então, e achei. aí ela, que é uma atriz que está criada ali, o personagem da atriz, onde tem toda uma série de questões existenciais sobre perda, sobre talento perdido, sobre o que é para esses países a perda dessas pessoas, né? Sim, sem dúvida. Tem alguns aspectos de representatividade, de interseccionalidade, que são debates muito atuais, né? Mas que são incorporados. Eu acho muito interessante essa coisa geracional, porque fica muito evidenciado no filme. Mas também é muito feliz, por exemplo, a figura da Roberta Estrella D'Alva, que está maravilhosa aí, ó, a gente está vendo ela nesse momento aí, interpretando essa Ana, que também é uma construção, mas eu queria saber. Como Sem que foi. spoiler, por favor. Oi? Sem spoiler. É verdade, sem spoiler, é verdade. Como que foi Não, para trazer a quem não questão do viu. racismo? A questão do racismo. Como que foi É, essa construção? eu acho que a gente existe hoje alguns movimentos identitários que são muito fortes e muito importantes no Brasil, que é o movimento negro, o movimento feminista, jovens, chamada terceira onda, e que interfere na gente. Quer dizer, é impossível a gente fazer o filme sem se perguntar: não, pera lá, quer dizer, quem que tem que possa representar aqui o movimento negro, entendeu? Quem que possa ter aqui, participar e ter esse lugar de fala? Então, quer dizer, a gente é fruto da nossa época, né? Então, esses movimentos são fortes, importantes, e a gente tem que considerá-los, né? E considerar no seu trabalho, né? Sim, sem dúvida. Você E falou. a questão, quer dizer, que você falou em relação ao Roberto e tal, quer dizer, o filme é uma mistura de ficção e documentário, e que o espectador só vai saber o que é ficção, o que é documentário, no final. Então, acho importante, assim, também a gente manter É, a ideia preservar. do espectador imerso lá no cinema, para no final ele Sim, saber. saber o que é que aconteceu. E talvez não saiba, né? Porque também você deixa bastante coisa no ar. E isso que é bom. Porque eu acho que a arte está nisso também, né? Deixar para a interpretação e para a vivência de cada um. Porque ele também vai tocar a partir dessas vivências, né? E, inclusive, sobre isso, queria só concluir a questão da importância da gente falar sobre feminismo. Você acabou de falar nessa sua última resposta sobre as transformações do feminismo,
mas o quanto tem sido importante no momento de retrocesso que a gente está vivendo voltar a falar sobre esse tema. Não, e é um movimento no Brasil. Quer dizer, a gente não chegou a ter a força, porque a gente não conseguiu vitórias como o movimento conseguiu na Argentina, mas a gente foi fundamental, por exemplo, na campanha eleitoral. Quer dizer, quem lançou ele não foram mulheres, né? Quer dizer, eu fui com as minhas netinhas pequenininhas, escrito lá, ele não. Então, quer dizer, é um movimento feminista que está. Porque sim, porque eu me lembro que quando a gente fez uma passeata aqui no Rio contra o Cunha também, porque estava já ele querendo retirar o direito de fazer aborto para as mulheres que fossem violentadas. Então, todo esse retrocesso que a gente vê hoje no Brasil, ao lado disso, você tem também uma força de um movimento jovem feminista, que é essa chamada terceira onda, e que é muito mais aberto do que foi na minha época, né? Porque na minha época a gente estava imerso na situação da ditadura. E colocava todas essas questões como secundárias, né? Mas que hoje a gente pode ver a importância dessas questões. E tem isso, né? Quer dizer, foram as mulheres que fizeram o movimento Ele Não. Não vencemos, mas fizemos um bom barulho, né? Com Ganhamos muitos certeza, votos. com certeza, muito bem lembrado e, claro, a resistência também passa por isso. É, o movimento de mulheres que lutam pela violência contra, né, a violência de Estado tem uma fala muito forte da Débora Silva, que ela fala que a revolução vai vir pelo útero, né? Então eu acho que essa imagem é muito fundante, muito fundamental. Para a gente terminar, Lúcia, queria que você desse o serviço do filme. Ele estreou essa semana, já está em cartaz. Como que as pessoas encontram? Já tem gente, inclusive, aqui dizendo: quero assistir esse filme. Ó, Márcio, esse filme deve ser ótimo, que é um espectador nosso. Quero assistir. Beatriz de Freitas Alonso também, o Flávio Roca, grande Lúcia Murá. Palmas para você sempre. Então, convida todos nós para assistir. Bom, gente, Ana Sem Título tá, entrou em cartaz ontem, né? Hoje é sexta, ontem, quinta-feira, em São Paulo. Em São Paulo ele está no Reserva Cultural e no Itaú, na cidade de São Paulo. No Rio de Janeiro, está em vários cinemas aqui, está no Itaú, no Estação, no Cine Santa e na Barra. Em Fortaleza, em Salvador, em Porto Alegre. Em suma, começamos assim, mas vamos aumentar o circuito. Com certeza, Quem com puder certeza. ir ao cinema, quem estiver vacinado, quem puder ir ao cinema, os cinemas estão preocupados com as restrições e com o protocolo, e é isso. Com Mas vamos certeza. só com segurança mesmo. A gente Com vai, mas certeza. vai com segurança.